Bom dia, galera. Ó, tô aqui de novo aqui, mas a mesma coisa, gente. Ainda continua chovendo bastante, graças a Deus. E tá enchendo o lago, viu? O bicho tá enchendo daquele modelo mesmo. O jeito que eu falo, ó, é isso aqui, tá vendo? Esse jiguezinho aqui, um pouquinho de mosca, tá? Eu ainda coloco mais uma chumbada nele pra ir mais longe. É isso aqui que eu tava em falta ontem, que eu tive que colocar a sacolinha. Mas tá bom. Começou a chover de novo, sem parar. Ontem ainda chovia, ainda aparecia um solzinho, né? E dava uma brecha na lei para nós pescar, mas hoje tá só chuva, chuva, chuva mesmo. Agora já tô voltando, tentando, né? Não tô com narezinho aqui, mas não tá fácil não. Vamos continuar tentando. E não esquece não, hein, gente? Vai lá no Instagram do Marquinhos Pescador, segue o Marquinhos Pescador lá, que vai ter novidade aí. Novidade boa, viu? Boa mesmo. Segue lá, Marquinhos Pescador. Segue nós lá no Instagram lá, que vai ficar show de bola, tá bom? É nóis. Galera, vocês devem estar perguntando, não, o Marquinhos Pescador tá de óculos? Com um tempo nublado desse? Gente, o negócio é o seguinte, é porque eu fiz uma cirurgia no olho, né? E o médico falou assim, ó, infelizmente, né, você vai ter que ficar usando óculos aí escuro aí o resto da sua vida, pelo menos para proteger um pouco mais, para não evitar de voltar o pterígio, né? Muita gente ao redor de mim aqui já fez essa cirurgia, falou que de vez em quando volta, né, se não cuidar direito. Então ele falou que menos claridade no olho é melhor, sabe? E como eu fiz a cirurgia também agora recentemente, né, é melhor evitar um pouquinho a gente pegar vento, poeira e sol no olho. Peguei, galera. Peguei, é monstra, galera. É monstra, galera. Olha o tamanho dessa traíra. Caramba, vem cá, não tô dando pra tirar. Meu Deus, vai escapar. Cadê a linha? Cadê a linha? Olha o tamanho. Olha o tamanho, galera. Olha o tamanho dessa monstra. Caramba, cara. Vou pegar devagarzinho nela aqui, que ela vai sacudir tudo. Caramba, cara. Olha o tamanho da monstra, galera. Que lapada. Rapaz, taquei a escarcial, ela atacou. Eu falei, vai, vai, né? Na tilapinha. Foi dito e feito. Ai, ai. Olha, até difícil de tirar aqui. A bicha é monstra, viu? Tamanho dessa traíra. Aqui é nada, viu, gente? Tá quase, quase meio quilo aqui de traíra, ó. Vou ter que pegar o alicate. Tem que pegar o alicate aqui. Pra gente poder tirar ela. Senão não tira, não. Aqui agora o frito tá garantido hoje, galera. Só que a bicha também passou o anzol aqui, não sei nem na onde aqui. É o cantinho da boca, galera. Olha o tamanho da monstra, galera. A bichona bruta. Viu aí, pessoal? Ó, tamanho da monstra. Foi lapada, viu, gente? Vou contar pra vocês aqui como é que foi. Eu joguei o jig, eu deixei a boinha bem ali, né? Aí foi, vou deixar ali. Aí joguei o jig. Joguei o jig e a bicha veio no 12. Aí eu falei, não, pera aí, você não vai pegar no jig, não? Então vai pegar na tilapinha, a esquina com o anzol. Ha, foi dito e feito. Olha o tamanho da monstra. O almoço tá garantido já. Vou guardar ela dentro da mochila aqui pra nós fazer mais tarde. É bruta também. Meu Deus do céu. Olha o tamanho. Tem que jogar pra fora. Ó, soltou, soltou, soltou. Soltou, vai embora, vai embora. Calma, calma, bichona, calma, bichona, calma, bichona. Calma, bichona. Ah, peguei outra, galera. Ai, ai. Mais uma bruta. Olha, soltou.
Tá bicha danada, viu? Calma. Calma, calma. Ó, mordendo até o vento. Vou pegar o alicate aqui pra mostrar ela. Eita, bicha perigosa. Aí, ó. Aí, galera. Tá saindo hoje só as brutas. Mostra ela aqui direitinho pra vocês. Olha aí, pessoal. Mais outra bruta, galera. Oh, tava esperando demais por isso aqui, viu, gente? Pegar uma trairinha assim de dia é bom demais. E aqui é bom fazer isso, viu? É porque tá nublado também, não tem muito sol, né? Mas as brutas estão saindo, ó. Eita, nega. Só lapada, gente. Só lapada hoje, viu? Essa aqui é bem boa também. Vou guardar ela pra nós levar. Tamanho das monstras. Ainda tá viva ainda. Essa aqui é um pouquinho maior que essa aqui, ó. Uns... Pelo tamanho aqui, ó. Se pôr com a cabeça, ela é uns 5 centímetros maior. Mas essa aqui é bem mais gorda, né? Vamos limpar as duas e vamos fritar essa menorzinha aqui, ó. A outra nós vamos levar pra comer em casa. Carne de traíra é bom demais, né, galera? Carne de traíra é outra coisa, meu. O sabor dela é diferenciado. Faquinha também tá só ouro, hein? Que isso. Ainda não tinha se alimentado ainda. Ficava com fome. Dando uma boa olhada nela aqui pra ver se ela não tem nada. Sempre tem que investigar, né, gente? Porque traíra fica muito parada no fundo. Os vermes de vez em quando toma conta dela. Mas essa daqui tá de boa. A primeira já tá limpinha, ó. Já tá no grau. Agora vamos retalhar ela. Vou usar aqui mesmo aqui, que senão. Gente, quanto mais coisa eu trago pra fazer a pescaria assim andando, é mais coisa nas minhas costas, sabe? Fica pesado demais. Tem que trazer 2 litros de água. É o gásinho, o fogão, uma caixinha de chumbada, anzol, né? O óleo. Então, às vezes fica difícil demais de trazer tanta coisa. Pesa. Eu vou trazer a minha balança depois só para pesar minha mochila toda vez que eu tiver vindo pescar. Vocês vão ver o tanto que pesa. Aí, ó, tá retalhadinha. Agora é só a gente salgar ela. Aí. Tá zero. Vou guardar ela nessa colinha agora ali para nós vazar e fazer o frito ali. Como vocês sabem, aqui a gente não pode fazer fogo, né? Então, a gente vai usar o nosso fogãozinho. Ué, será que eu deixei ele lá? Deixa eu ali pegar o fogãozinho que eu esqueci ele na mochila. 2 segundinhos. Prontinho. Com o fogãozinho na mão agora. Ó. Ó o tanque é fácil. É... Pode ser coisa de nutelagem? É, mas aqui eu não posso fazer fogo. E tá me ajudando muito, porque ele é bem pequeno. É portátil, né? É leve. Cabe dentro da minha mochila, não quebra minhas costas. E tá ótimo, tá valendo. Aí. Aqui, gente, ó, você pegou aqui, ó. Ó, chega, tá vendo? Ele é violento. Encaixou aqui. Ligou o gásinho dele, ó. Ó, saindo, ó. Ó, pegou já. Só dá o start aqui, tá vendo? Ó. Ligou. Deu o start. Ó. Tá vendo o fogo?
Ele é violento. Vamos colocar ele aqui agora aqui. Vamos esquentar a frigideirinha para nós fritar a traíra. Olha só para você ver como é que é, ó, fritado aqui. Olha lá, ó, já tá pingando gordura lá dentro, lá. Eu tô até com medo, porque... Oh! Caramba, que susto! Ai, ai, já tava quente a gordura. Você vê que esse fogãozinho é top, viu, gente? A gordura já tava daquele modelo, já. Ali agora aí já fica mais de boa, que já tem o peixe fritando, aí já não vai estourar. Mas se cai uma gota ali de água ali dentro ali com manteiga quente, pega até fogo. Igual pegou aqui, ó. Vou fritar só um pedacinho aqui, gente, porque eu tô sozinho, né? Então o resto eu vou levar, tá? Aqui dentro aqui, eu vou pôr nessa colinha. Vou levar pra não fritar pra mim e pra Dani, porque eu só não vou comer isso aqui tudo, né? Ó o frito, ó o frito, ó o frito! Frito lapada, que chama isso aí agora. Ei, frito lapada. Pessoal, não sei vocês. Eu não sei vocês, mas eu gosto de uma traíra frita, viu? Tucunaré e traíra frita. Pode falar, é uma das comidas, é uma das carnes de peixe mais gostosa. Eu salmão também eu gosto. Salmão eu gosto, é comida gostosa também. Carne de peixe, né? É uma das mais gostosas. Eu e a Dani costumava comer direto, agora nós ficou pobre. Não tem jeito.